Kitty Cats. Somos fofos! Eu sou mais... Miuau! A casa da árvore. Um dia, o papai estava construindo uma casa de pássaros com os Kitty Cats. É isso que eu chamo de casa de pássaros. Agora vamos achar uma árvore para pendurar. Olha, que passarinho sortudo. Eu sempre quis ter uma casa da árvore quando era pequeno. Vocês querem ter uma casa da árvore? Vocês não acham que seria demais ter um lugarzinho especial em cima de tudo? Eu... Miau! Uau! Seria demais ter uma casa da árvore. Nossos amigos poderiam vir visitar. Dá pra brincar dentro dela. Então tudo bem, eu vou construir uma casa da árvore para os meus lindos filhotinhos. Tá legal? Como vai ser a sua casa da árvore? Como um castelo de princesa, com uma torre. Uhum. E com um escorregador incrível. Uhum. E uma escada bem legal pra gente subir. Tudo bem, então. Eu vou construir uma casa da árvore forte com um escorregador, uma torre e uma escada bem legal para poder subir, igual ao desenho. Legal! Miuau, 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 miuau! O papai e os Kitty Cats juntaram tudo o que eles precisavam para construir uma linda casa na árvore. Muito obrigado pela ajuda, crianças, mas podem deixar comigo. Mantenham uma distância segura. Um esteiro de obras não é lugar para crianças. Ops! Ah, não! Ai, meu pai! Ai, meu Deus! E o papai viu que construir uma casa da árvore não era tão fácil quanto imaginava. Oh. A gente tem que dar um jeito de ajudar o papai. Deveríamos fazer um par de asas pra ele. Ele vai poder voar enquanto constrói, que nem um pássaro. Piu, piu. Mas como o papai vai conseguir martelar os pregos se ele tem que ficar batendo as asas? Tudo bem, martela, bate asa, martela, bate asa, martela, bate asa. E ele ficaria tão cansado. Tão cansado. Então por que ele não constrói a casa toda no chão e coloca na árvore depois de terminada? Mas como ele vai levantar uma casa inteira? Ele não é um super gato. Ei, eu tive uma ótima ideia. A gente só precisa chamar o pai do Smudge pra vir ajudar. Ele trabalha em construção e tem um guindaste enorme. O Smudge e o pai dele ficaram felizes de vir ajudar. Miau! Quando precisa levantar alguma coisa, a gente grita levanta. Levanta! E se precisa baixar, a gente grita abaixa. Compreenderam? Abaixa! Levanta! Abaixa! E assim, graças ao trabalho duro de todo mundo, a casa da árvore foi terminada. Que demais! Miuau, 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 miuau! Feliz casa da árvore nova! A Cupcake, o Boris e o Chase fincaram uma bandeira para a nova casa da árvore. Gatinhos, vocês conhecem a nossa tradição de festa de casa nova? Qual é a tradição? Uma casa nova tem que ficar cheia de crianças felizes se divertindo. Então entrem logo e vão brincar. Ter uma casa da árvore foi demais. Mas enchê-la de amigos felizes foi ainda melhor. Papai Noel e a Fada do Gelo. Numa manhã de inverno, os Kitty Cats viam a neve derretendo pela janela. A neve tá quase derretendo e o fim de ano tá chegando. O Papai Noel ainda vem mesmo sem ter neve. Tenho certeza que a Fada da Neve vai fazer mais.
O Papai Noel e a Fada da Neve vão ter muito o que fazer nesse final de ano. Vamos convidá-los para nossa casa. Assim eles podem descansar bastante e fazer mais neve presentes. Que legal! Vamos convidar o Papai Noel e a Fada da Neve para vir. Ah, que gentileza, meus amorzinhos. O papai e eu vamos ficar felizes em convidá-los. Isso, é. Inclusive, eu vou ligar para eles agora. Miau! Miau! Gruta do Papai Noel, desculpe, estamos todos ocupados fazendo presentes e neve agora. Por favor, ligue mais tarde. Feliz fim de ano para você e sua família. Ah, caiu na caixa postal. Mas parece que eles estão muito ocupados. Vamos lá, digam logo! A Fada da Neve e o Papai Noel vêm? Bom, Sim, eles estão vindo. Os dois, hoje à noite. Legal! Miau, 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 miau! Se eles não podem vir, nós vamos ter que nos tornar a Fada da Neve e o Papai Noel. Essa é uma ótima ideia, querida. Vamos precisar de fantasias. Mas a loja estava quase sem fantasias. Eu acho que essa fantasia é um pouco pequena demais. E essa aqui tá parecendo grande demais pra mim. Isso vai ser um problema. Os Kitty Cats estavam muito animados pra conhecer o Papai Noel e a Fada da Neve. Legal! Ho, ho! Ho, ho, ho! Miau, meus gatinhos lindos! A Fada da Neve é tão grande pessoalmente, não é? Bom, eu tenho que admitir que adoro docinhos de Natal. Ah, igual o nosso papai. Você também ri igualzinho o nosso papai. Bom, é que lá no Polo Norte, de onde nós viemos, todo mundo ri exatamente assim. Por que nós não tomamos uma xícara de chá? Cuidado, tá quente. Por que a voz do Papai Noel pareceu a da nossa mamãe? É porque o Papai Noel adora bebidas geladas e não quentes. Bebidas quentes deixam a voz dele fininha. E que tal nós fazermos a dança da neve? O que vocês acham, pessoal? Dança da neve! Legal! Aí vai voltar a nevar! Parece que eles não conseguiram reconhecer a gente, querida! Você ficou lindo com essa trança. Devia deixar o cabelo crescer. Ei, Papai Noel! Dá pra ver que você tá dançando com bastante energia. Pois é, parece que você já descansou bastante. Isso significa que vocês vão fazer nevar bastante lá fora de novo? Oh, nevar? Sai de cima de mim, Barba! Ei! Aquele ali é o nosso papai! É! E aquela ali, nossa mamãe! Eu já sabia que eram vocês o tempo todo! Por que vocês dois se vestiram de Papai Noel e Fada da Neve? É que o Papai Noel e a Fada da Neve de verdade não puderam vir aqui hoje à noite. Eu acho que vocês são o Papai Noel e a Fada da Neve mais legais de todos os tempos! Olha lá, pessoal! Já começou a nevar! É por isso que o Papai Noel e a Fada da Neve estavam tão ocupados hoje! Fazendo neve pra todo mundo! Que demais! Miau, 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 miau! Crianças, a mamãe Papai Noel... E o seu papai Fada da Neve trouxeram alguns presentinhos pra vocês abrirem! A mamãe Noel e o papai Fada trouxeram alguns presentes para os gatinhos, que eles abriram enquanto a neve caía lá fora, deixando a cidadezinha no maravilhoso clima de inverno. O tesouro! Um lindo dia! A mamãe e o papai levaram o Cookie, a Candy e o Pudding para ver a vovó. Olá, meus lindos e preciosos gatinhos! É muito bom te ver, vovó! Tchau, mamãe e papai! Tchau! Eu estou tão animada para passarmos o dia juntos! Eu sei que nós vamos nos divertir bastante! Legal! Miau, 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 miau! Não! Nada de correr ou pular, crianças! Mas... Vocês vão se aquecer demais, suar e ficar doentes. Vamos ver. Ufa, temperatura normal. Ainda bem. Brinquem um pouco em segurança. Eu tenho...
tenho que fazer umas coisas na minha cozinha. Os gatinhos haviam trazido uma corda de pular e uma peteca para brincarem. Mas como eles vão brincar se não podem nem correr e nem pular? O que a gente faz agora? Vamos achar uma árvore para escalar. Boa ideia! Não, não, não. Não é seguro. Também não podem escalar árvores. Vocês podem escorregar em um galho. Ou prender a cabeça em um buraco. Ou cair. Não, não é seguro. É melhor ficarem sentados, meus tesouros. Como a gente vai se divertir se a gente não pode fazer nada? Ah, já sei! Vamos brincar de jogar bolota na árvore. Parece legal. Eu vou primeiro. Olha só! Não, não é seguro. Nada de jogar bolotas. E se uma delas voltar a acertá-los no nariz, meus tesouros? Então, como a gente vai se divertir? Eu sei um jogo bem seguro. Vamos esconder um tesouro e vamos ver se a vovó consegue achar. Ótimo! Isso parece bem seguro. Depois que o tesouro estiver escondido, os gatinhos poderão brincar de quente ou frio com a vovó até ela achar. Mas onde eles poderiam esconder? Olha! Ah, naquele arbusto! Pronto, vovó! A vovó começou a procurar pelo tesouro. Tá ficando quente. Frio! Hã? O quê? Estão com frio? Podem estar ficando doentes. Faz parte do jogo, vovó. Não estamos falando da temperatura. Frio significa que a senhora tá longe. Tá frio, vovó! Tá bem gelado. Agora eu estou com frio. Tá ficando quente. Mais quente. Tá queimando! Achei o tesouro, crianças. Mas esse não é nosso baú do tesouro. O nosso baú era azul e menor. Mas isso é incrível. É o meu baú do tesouro que eu tinha perdido. Quando eu era uma gatinha pequena, eu coloquei aqui todas as minhas coisas preferidas. Vovó, você lembra de quando você era pequena como a gente? É claro. Naquela época, a peteca era a minha coisa preferida. E eu era muito boa nisso. E essa corda de pular era a minha outra coisa preferida. Uau! A vovó pulava e brincava e tudo mais sem se preocupar com nenhuma doença. Essas bolotas eram do topo de uma árvore enorme que diziam que ninguém conseguia escalar. Eu mostrei pra eles. Mas a coisa que eu mais gostava de fazer era atirar flechas. E se uma delas voltasse e acertasse a senhora no nariz? Eu usava flechas com ponta de sucção. Então mesmo se elas acertassem o meu nariz, não era tão ruim. Esse barulho é do meu forno. Está na hora de tirar os biscoitos. Quem diria que a vovó fosse tão divertida? Então, por que ela não deixa a gente se divertir? Meus tesouros, vamos nos divertir. Mas antes, que tal uns biscoitinhos para deixá-los prontos para brincar? A vovó fez biscoitinhos dourados deliciosos e encheu o baú com eles. Você é o melhor tesouro de todos, vovó. E vocês são meu melhor tesouro. Agora, quem quer aprender a atirar de arco e flecha? Que demais! Miuau! Encontrar seus tesouros de quando era pequena fez a vovó se lembrar de como era ser jovem. E ela e os gatinhos correram, pularam, riram e brincaram juntos pelo resto daquele dia maravilhoso. Os detetives. Um dia, Cookie, Candy e Pudding decidiram brincar com seus brinquedos preferidos. Glup, glup, scree! Glup, glup, vrum! O meu carro peixe é demais! Mas a Candy não conseguia achar sua preciosa bonequinha. A senhorita Kirilo sumiu! Pelo jeito você perdeu. Eu sei como se sente, porque eu sempre perco as minhas coisas. Você deixa seus brinquedos por aí, mas eu cuido da minha boneca. Deve ter deixado ali em algum lugar. Talvez ela apareça. Sei lá, um dia. Talvez quando a gente tiver 100 anos. Mas eu quero a senhorita Kirilo já, e não daqui a 100 anos. Se o Porlock Holmes, o grande detetive, estivesse aqui, ele nos ajudaria a encontrá-la. Eu tô lendo sobre o hiper-mega método de dedução dele. O que você falou? Dedo de quê? Método de dedução. Significa que você tem que pensar bastante em alguma coisa que você perdeu e ir procurar. É praticamente o jeito mais genial de se procurar pelas coisas. Elementar. Não
não funciona. O Purlock Holmes só existe em livros. Ele não pode me ajudar. Mas nós podemos nos tornar grandes detetives e achar a senhora Kirilu. Que legal! Miuau, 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 miuau! Então, senhorita Candy Cat, qual era exatamente o tamanho da sua boneca perdida? Mais ou menos desse tamanho, senhor. Desse tamanho, é? Grande demais pra perder na grama. Ah, eu senti um lugar onde pode estar escondido. Oh, eu também. É bem escuro. Oi. Achei alguma coisa. A senhorita Kirilu? Melhor ainda. O chapéu velho do papai. Tem um visitante morando nele. Como que o chapéu do papai virou apartamento de coruja? Ele deve ter deixado jogado por aí. Então, senhorita Candy Cat, diga qual foi o último lugar em que viu a senhorita Kirilu. No tanque de areia, senhor. Estávamos fazendo castelos de areia e começou a chover. Então é isso. A sua boneca deve estar enterrada na areia. Achou alguma coisa? Acho que sim. É a minha bonequinha? Melhor ainda. Um dos meus carrinhos, uma meia fedorenta do pudim e uma toupeira. Ha! Por que o meu carro estava enterrado na areia? Elementar, meu caro Cookie. Você não guardou onde deveria. E onde você colocou a senhorita Kirilu? Eu não sei. Talvez não sejamos grandes detetives. É claro que somos. Você me fez pensar. Vamos achar o carrinho da minha boneca. Quando a chuva começou, eu coloquei a Kirilu dentro do carrinho dela. Essa pode ser uma peça-chave do quebra-cabeça, senhorita Candy Cat. Vai na frente. E assim, os três detetives saíram em busca do carrinho desaparecido da boneca desaparecida. Eles procuraram para cima e para baixo. Nem sempre foi fácil. Mas detetives de primeira nunca desistem. Achei um rastro! Rastro de carrinho de boneca? Possivelmente. Onde será que vai nos levar? Vamos seguir! O rastro misterioso levava até a própria casa dos gatinhos. Achei, pessoal! Mas o carrinho tá vazio. Ei, o que esse fio tá fazendo aqui? É o cabelo da senhorita Kirilu. Olha só, tem mais um ali. Os gatinhos detetives seguiram os fios. Achamos! Parece que a mamãe é a culpada no mistério da boneca perdida. Sim, 100% culpada. Eu a achei no carrinho toda molhada, então eu trouxe o carrinho pra dentro de casa e coloquei pra secar. Obrigada, mamãe. Acho que isso significa que o caso foi resolvido. Quando terminar de brincar, guarde sua boneca no lugar certo. Eu achei o meu carrinho perdido e a meia fedorenta do pudim. Opa! Ha! Olhem só, meus pequenos detetives. Adivinha quem conseguiu uma cópia do jogo de tabuleiro do Purlock Holmes novinha? Que demais! Miuau, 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 miuau! Ser detetive é muito divertido. Mas é bom guardar seus brinquedos no lugar certo para poder achá-los quando quiser se divertir de novo. Colegas de xadrez. Um dia, Pudding levou seu tabuleiro de xadrez para o playground. Oh, Cookie, você quer jogar xadrez comigo? Não é uma boa, Pudding. É chato jogar com você porque você sempre vence. Ei, Candy, você quer jogar? Mas eu não sei jogar. Ah, que ótimo. Eu quero me tornar um grande jogador de xadrez, mas não dá pra praticar com ninguém. Pudding, a gente pode pedir pra algum amigo nosso jogar xadrez com você. O que acha? Pois é. A gente vai achar alguém muito bom pra jogar com você. Que demais! Miuau, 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 miuau! A primeira amiga que aceitou jogar xadrez com o Pudding foi a Cupcake. Mas, Cupcake, por que só você tá mexendo seu cavalinho? O nome da peça é cavalo. Gosto de mexer ele porque é o mais bonito. Pronto, xeque-mate. Você perdeu o Cupcake. Ah, nem ligo. Vou pegar umas fitas coloridas. O próximo jogador foi o Smudge. Eu vou querer jogar com as peças pretas. Ha! Eu peguei o seu peão. Acabei de pegar o seu cavalo. Peguei mais um peão. E, xeque-mate, ganhei de novo! Opa, já ganhou? Eles viram que achar um bom jogador de xadrez não seria tarefa fácil. Oh, eu vou mexer isso aqui. Não, espera, aqui. Ou aqui, ou que tava aqui. Ah, quer dizer, eu vou mexer essa outra peça aqui, tá?
Depois, Teste, peguei o seu bispo. O quê? Eu gostava tanto desse bispo, ele era a minha peça favorita no jogo. Não quero mais jogar. Finalmente, o inteligentíssimo Dart apareceu para jogar xadrez com Pudding. Acredite ou não, eu nunca joguei xadrez antes. Uau! Quê? Achamos que seria um especialista em xadrez. Então, o Pudding explicou para o Dart como as peças se movimentam no xadrez. Por que o cavalo só se mexe desse jeito? Por que não pode galopar pelo tabuleiro? E por que o rei só pode se mexer um quadrado de cada vez e a rainha pode ir para qualquer lugar? Bom, é que são as regras do jogo. É, desculpa. Xadrez realmente não é pra mim. Mas sem ninguém pra me ajudar a praticar, eu nunca vou ser um campeão de xadrez. Eu nunca vou ganhar nenhum troféu. Troféus? Ei, esperem aí. O papai não tem troféus nas estantes do escritório dele? É, o papai deve jogar xadrez muito bem, Pudding. Bom, xeque-mate. Uma bela jogada, Pudding. Mas como ele venceu tão rápido? Você é campeão e tem tantos troféus de xadrez. Eles não são meus, são da mamãe. Ela jogava xadrez na escola e ganhava todas as competições, porque ela era a melhor. Eu tive uma ótima ideia. Vamos chamar a mamãe agora. Mate. Nossa, isso foi demais! Bom, Pudding, você jogou muito bem. Parece que vai ser da nossa família o futuro campeão mundial. Legal! Miuau, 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 miuau! O papai surpreendeu todo mundo ao fazer um bolo de tabuleiro de xadrez. O seu pai pode não ser um campeão de xadrez, mas ele é mestre em sobremesas. Mate! E foi assim que o Pudding encontrou uma oponente à altura. E o papai inventou uma maravilhosa guloseima para a hora do chá. Escultura de neve. Um dia, o gato pintor estava fazendo uma competição pela maior escultura de neve. O vencedor da competição vai receber uma caixa de biscoitos deliciosos. Legal! Miuau, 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 miuau! Olhem para a câmera, crianças, sorriam, digam mais. Mais! Essas são as pás. Agora, imaginem que a neve é argila. Encontrem inspiração e comecem a esculpir. Comecem! Eu vou fazer um gato enorme de neve. Eu vou fazer um gato de neve melhor ainda. Eu também. O Boris também decidiu fazer um gato de neve. O Dart também. E a Cupcake também. Eu acho que os braços são feitos de galhos. E para os botões e olhos, pode usar roscas. Eu não trouxe roscas. Dart, pode me emprestar? Eu também! O nariz pode ser feito usando uma pinha. Assim. Uau! Maravilha! Vamos olhar as esculturas e ver quem vai ganhar esses deliciosos biscoitos. Eu! Mas antes, nós temos que ver qual é a melhor escultura. Mas quando o gato pintor viu que todas pareciam gatos de neve, ele não sabia como escolher a melhor. Miau! Isso vai ser difícil. A minha escultura de neve vai ser a mais branquinha. Mas são feitas da mesma coisa, então estão a mesma cor. Vamos ver se podemos achar outra diferença. Mas foi aí que começou a nevar mais forte. Encobrindo tanto os gatos de neve quanto os gatos de verdade, com uma neve bem fofinha. Uau! Tá tudo coberto de neve, viu? Ei, isso doeu. Desculpa, te confundi com meu gato de neve. Bom, se vamos ter um concurso de esculturas de neve, vocês vão ter que escavar seus gatos de neve. Mas tirar gatos de neve da neve é difícil. Ei, cadê
neve. Ela tava aqui. O meu gato de neve ainda tá bonito. Ah, não. Só sobrou isso aqui do meu. Ah, não. Eles já eram. Pessoal, deveríamos fazer as esculturas em casa. Assim não vão serem cobertas pela neve. Mas, Cookie, em casa elas vão derreter rapidinho. Então vamos fazer de outro material, como metal. Metal não derrete. Até poderíamos, mas aí não seriam esculturas de neve, seriam robôs. Bom, então... Eu não sei, mas eu acho que eu tô com fome. Ei, eu tive uma ideia. Pudding, olha a sua escultura. Parece um bolo, não parece? Hã? É verdade, parece mesmo. Só precisa colocar um morango em cima. Que demais! Eu vou transformar a minha neve em uma linda coroa de princesa. Eu vou fazer um foguete de neve. Eu vou fazer um palhaço de neve. Agora, cada Kirikete estava fazendo uma escultura diferente. A Candy fez o papai, a mamãe, o Cookie, o Pudding e ela mesma. Bom, as esculturas estão tão diferentes e maravilhosas que escolher a melhor ficou mais difícil. Mas eu tenho a solução! Todo mundo merece uma caixa de biscoitos por sua escultura! Legal, vencemos! Estou tão orgulhosa dos meus vencedores! Aliás, essa é uma das minhas receitas, pessoal! Ah, acho que está na hora do jornal local começar! Hoje houve um concurso de esculturas de neve. Cookie, Candy, Pudding, Boris, Dart e Cupcake foram os vencedores. Que gatinhos mais talentosos! A gente tá na TV, somos famosos! Todo mundo adorou nossas esculturas. O papai teve a brilhante ideia de levar o vídeo que ele gravou no concurso para o canal de TV. Que demais! E os Kirikets compartilharam suas esculturas com a cidade inteira. E os biscoitinhos com a família. O dia do gato preto. Um dia, os Kirikets e seus amigos estavam se preparando para celebrar o dia do gato preto. E aqui está o gato preto da sorte. Vou preparar tudinho para a gente poder começar. O papai escondeu o gato preto da sorte em um lugar secreto e deixou pistas pelo quintal para ajudar os gatinhos a encontrá-lo. Agora, crianças, se conseguirem achar o gato preto antes das 18h, vocês vão poder agarrar a boa sorte pela cauda, como diz a lenda. Que demais! Miuau, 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 miuau! Olha! Ó! Oh. Tem mais! Ha! O gato preto tá aqui! Eu não acho que o gato preto caberia nessa caixinha. Ah, é o meu apito! Ele é bem bonito e muito brilhante. Ah, eu acho que é algum tipo de pista, gente. Talvez a gente tenha que apitar. Oh! Ei, devolve esse apito, é uma pista! Ah, ei, tem uma pista aqui. Amoras. Significa que temos que ir ao arbusto de amoras. A missão que o papai colocou para os gatinhos não foi nada fácil. Mas depois de muito trabalho duro, eles finalmente encontraram a última pista. Ah, parece que o gato preto está escondido em algum lugar da nossa casa. Vamos lá, rápido! Gente, espera. Cadê o Smudge? Aí, Smudge! Aí, vai ver, a gente enterrou ele no tanque de areia sem querer. O passarinho pode ter aparecido e levado o Smudge. Ou pode ser que ele tenha se perdido. Miau!
ótima ideia. A gente deveria procurar pelo Smudge. Se a gente fizer isso, a gente não vai achar o gato preto a tempo. E não vamos agarrar a sorte pela cauda. O Smudge é nosso amigo. Isso é mais importante do que agarrar a sorte. Aí, Smudge! Smudge! Aí, Smudge! Hã? Essas são as pegadas do Smudge! Hã? Smudge! Me ajuda, pessoal. Eu não consigo sair dessa vala. Ela escorrega demais. Ai. Segura minha mão. Bom, pelo jeito não encontraram o gato preto a tempo. O Smudge caiu numa vala e ficou preso. E nós salvamos ele. Vocês fizeram a coisa certa. Bom, já que o Smudge aqui também é um gatinho preto e vocês o acharam antes das 6, acho que agarraram a sorte pela cauda mesmo assim. E esse é o prêmio. Gatinhos de chocolate com uma frase da sorte. Que demais! Miuau, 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 miuau! Lê minha sorte pra mim, por favor, mamãe. Nesse ano, você vai se divertir bastante. Muitas coisas interessantes esperam por você. Você tem bons amigos que vão ficar ao seu lado. Este será um ótimo ano pra todo mundo, principalmente para os Smudge, porque a melhor sorte de todas é ter amigos maravilhosos perto de você. O concurso de beleza. Um dia, a amiguinha dos Kirikets, que adora coisas bonitas, veio à casa deles. Nós vamos convidá-los para participar de um concurso de beleza bem divertido. O vencedor vai ganhar um ótimo prêmio. Que demais! Miuau, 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 miuau! Concurso de beleza, não é? O que significa beleza exatamente? Como sabemos quem merece o prêmio? Será que algum dos nossos amigos pode nos dizer o que significa beleza? Eu não tenho certeza, mas pra mim, isso aqui é beleza. Eu não sei o que é beleza, mas sei o que é susto. Bom, eu acho que a mais bonita de todos vocês é a Candy. Porque vocês são meninos e ela é menina. Como assim? Meninos não podem ser bonitos? Ótimo. Como a gente descobre o que é beleza pra ganhar o grande prêmio? A Cupcake adora coisas bonitas. Então ela deve achar que os gatos do panfleto são bonitos. Tá bom. Vamos dar uma olhada. Um terno preto com uma gravata borboleta. Bigodes enrolados. Um vestido brilhante, penteados chiques. E salto alto! Que bonito! Os gatinhos achavam que tinham que parecer com os gatos do panfleto. Mamãe! Papai! Nós precisamos de ternos pretos já! E gravatas borboleta. Eu preciso de um vestido brilhante, um grande penteado e sapatos bem altos. E precisamos enrolar os bigodes. E também vamos precisar pintar as unhas. Que bobagem! Por que precisam disso? Porque precisamos ficar bonitos como os gatos do panfleto. Aí seremos os vencedores! É! Ah, seus gatinhos bobinhos e lindinhos! Vocês acham que beleza é o que você veste ou o seu penteado? É! Achamos! Que beleza era o que tinha na foto do panfleto! Nem um pouco! Na verdade, é bem diferente! O que acham dessas lindas pinturas? Ah! Ou essa linda música aqui! Podemos ver lindas flores. Ou talvez o lindo pôr do sol. Deixa eu ver se eu entendi. Quer dizer que a beleza tá em toda parte? Isso, mas a beleza também está dentro de nós. Dentro de nós? Isso aí. O melhor jeito de mostrar a sua beleza ao mundo é pelas suas ações e não pela sua aparência. Eu tive uma ótima ideia. É isso aí, mandaram bem! Nossa, vocês estão muito lindos. Vai ser difícil de escolher. Agora com vocês, os nossos últimos participantes. É pra ser um concurso de beleza. Não
não poderiam ter colocado uma roupa bonita e feito um penteado? Viemos apresentar outros tipos de beleza. Essas são algumas coisas que achamos bonitas. Que lindo! Nossa, mas que lindo! Ah, incrivelmente maravilhoso! Obrigada por nos mostrar os diferentes tipos de beleza dos gatinhos. Vocês merecem receber o grande prêmio. Escuta, sabia que ele sabe pintar paisagens lindas? E ele sabe tocar músicas muito lindas no violino. Que demais! Miuau, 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 miuau! E o concurso de beleza da Cupcake acabou se tornando uma linda celebração de como todos nós somos cheios de beleza, tanto por... A borboleta. Um belo dia, os Kitty Cats estavam se divertindo muito no playground. O Smudge tá parecendo um fantasma. O que você tá tentando pegar aí, Pudding? Borboletas incríveis que eu nunca tinha visto antes pra poder vê-las com meus próprios olhos. A que eu queria pegar era uma borboleta de arco-íris. Ela tem asas lindas e coloridas. Parece ser muito linda. Eu adoraria ter uma delas. Mas, na verdade, elas não vivem aqui. Borboletas de arco-íris só existem em países tropicais. Os Kitty Cats voltaram pra casa e encontraram uma surpresa esperando por eles. Olhem só, filhotes, o vovô nos mandou uma caixa de frutas tropicais. Isso não é demais? Abacaxi. Ah, uma lagarta. Olha só! É uma lagarta bem grandona. Posso ficar com ela, mamãe? Por favor, e se ela se tornar uma borboleta? Eu acho que sim, mas não deixe ela ficar andando pela casa. Tenho medo de lagartas. Mamãe, eu prometo que eu não vou tirar os olhos dela. Que demais! Miuau, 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 miuau! Pudding, tem certeza que essa lagarta estranha e feiosa vai virar uma linda borboleta depois de um tempo? Claro que vai. Eu só tenho que tomar bastante cuidado com ela. Era uma vez uma borboleta? Você pode mudar de canal, por favor? O nosso programa favorito vai começar. Vão ter que esperar. A nossa lagarta tá assistindo a um programa sobre borboletas. Isso já tá saindo do controle. E se essa coisa nem virar uma borboleta, Pudding? Ela vai virar. Esperem só um pouquinho. Eu tenho certeza de que você vai se tornar a borboleta mais lindinha de todo esse mundo. Legal! Até que enfim aconteceu. Como? O que aconteceu? A sua lagarta virou borboleta? Bom, ainda não virou, mas vai ser logo. A lagarta fez um casulo e vai sair dele uma borboleta. E se no lugar de uma borboleta sair um besouro bem medonho e gigante? Um besouro rinoceronte ou algo assim? Hã? Ah! Ou quem sabe pode sair um morcego bem maneiro. Ou talvez saia do casulo uma linda fada mágica. Agora eu fiquei com medo. Minha nossa, olha só! Era exatamente o que eu queria. Uma borboleta arco-íris. Minha nossa, ela é muito bonita. Vamos lá mostrar pra mamãe e pro papai.
Que borboleta mais linda! Muito bem, gatinhos! Na verdade, nós não fizemos nada. Foi o Pudding. É, ele cuidou muito bem da lagarta. Agora a gente só tem que deixá-la sair do jarro para poder voar junto com todas as outras maravilhosas borboletas. Venha nos visitar qualquer dia desses, viu, borboleta de arco-íris? Espero que você fique bem. Tchau. Meus amores, para vocês sempre se lembrarem da sua amiguinha borboleta, eu fiz lacinhos e gravatinhas para vocês. Legal! Miuau, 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 miuau! Graças a todo o cuidado de Pudding, a borboleta de arco-íris pôde ser encontrada tanto em países tropicais quanto no quintal dos Kitty Cats. O circo dos Kitty Cats. Um dia, os Kitty Cats decidiram fazer o seu próprio circo. Eu vou fazer acrobacias de bicicleta. Eu vou andar na corda bamba. Eu sou o palhaço. Eu vou fazer malabares. Eu vou ser um mágico. Eu vou... Eu também vou andar na corda bamba, eu acho. Mas a Cupcake já vai fazer isso. E dois gatinhos não podem andar na mesma corda bamba, porque um atrapalharia o outro. Então o que eu faço? Candy, talvez você possa ser assistente de mágica do Smudge. O Smudge gosta de assustar todo mundo. Eu não quero tirar nada nojento, como algum inseto, da cartola. Peraí, eu já sei o que está faltando. É um domador de animais. Ah, eu poderia fazer isso. Vamos nos preparar para fazer os nossos atos. Esse show vai ser legal. Que demais! Miuau, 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 miuau. Antes de eu poder ser a domadora de animais, eu preciso de um animal para domar. Ei, pula aqui! Mas o pássaro estava ocupado demais. E pula! A topeira estava assustada demais e o caracol estava preguiçoso demais. Ah, por favor, pula aqui no bambolê. Parece que o seu treinamento está indo de vento em popa. Mas nada do que eu estou fazendo funciona. Eu acho que eu sou uma péssima domadora. Bom, talvez você possa praticar comigo. O papai colocou o capuz felpudo do seu casaco de inverno e fingiu ser um animal selvagem. Tá legal. Hã? Pula logo no bambolê, papai leão. Hã? Leão! Por que você não presta atenção? Eu sou a domadora de leões! Peraí, não vai embora! Se você não fizer o que eu digo, eu te coloco no cantinho! Ei! Eu preciso de você no meu show! Nós temos um animal selvagem aqui? Ele é selvagem demais, mamãe. Ele sempre fica fugindo de mim. Por que você não tenta fazer amizade com ele? Mas como? Ele não entende o que eu falo. Bom, duas coisas que eu sei que ele entenderia são amor e carinho. Eu tive uma ótima ideia. Eu vou mostrar ao animal selvagem que eu o amo. Vou fazer isso. Com bastante carinho, o papai leão começou a participar do show. E logo, a apresentação da domadora de animais ficou pronta. E...
Muito obrigado! Boa noite! Miau, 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 miau! E foi assim que o papai ensinou a Candy que o melhor jeito de se ensinar alguém é usando amor e carinho.